Lume negrita, cele sale, la piela comita, e la negra me se. Já não sabe o que é ser. Eu sei, você nem pensou em se arrepender daquela dança. Então segui calado, olho no olho, beijo acanhado. O seu caminho é um carnaval, o meu não é um sol, laiá. Aquela linha cor de laranja é o quê, hein? Pra dividir. Pra dividir o quê? Minha área de trabalho da dela. Impossível pra mim. O que você precisa? Um pouco mais de espaço. Quando é que a gente vai ver alguma coisa sua? Tá perguntando como amigo ou como crítico? Um pouco dos dois. Bom, pro crítico eu diria que tô fazendo uma coisa incrível. Pro amigo? Pro amigo eu diria que eu não tenho a mais pálida ideia do que eu tô fazendo. Estava esperando um pensamento chegar. Chegou? Sim. É bonito? Não.